Ernesto Leandro Tomozinho, Ring 2, área de aquecimento. Gustavo Silva, Tim Souto, versus Matheus Guilherme, Atlas 9, colisão, área de aquecimento. Décima segunda luta, área de concentração, Ring 1. Antônio Wallace versus Lucas Maxwell. Antônio Wallace versus Lucas Maxwell, área de concentração. Thank you.
luta Antônio Wallace versus Lucas Maxwell. Em 12ª luta, Antônio Wallace versus Lucas Maxwell, área de concentração ringue 1. Versus Jusceline Souza, área de aquecimento.